meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo pro canal. Gente, hoje eu tô aqui embaixo, ó. Vou dar galinha pra... É, comida, milho para as galinhas aqui. Gente, eu tô tratando as galinhas, ó. Tá grandona, né, tia? Tá. Gorda. Ela é índia, né? É, índia, puta cor, né? E você vê que ela tem umas barbinhas assim? Aham. Uhum. E ela também tá grandona. Tá. Aquela ali tem que ir na motel. Tá bonita, é. Tá mesmo? Tudo gordona. Tudo gordo. Pô, pra comer. É. Dá aqui pra eu mostrar daqui pro pessoal. Ó, gente, vou mostrar daqui pra vocês, ó. Ó como que eles estão. Tudo bonito, gordo. Só não tá botando as galinhas. Até que um dia bota. Salomão, Manicure, Anitta, Mary Lou e a pretinha é Jabuticaba. Para de bater nela, forgada. Marisops também tá aqui, ó, no meu pé. Né, Marri? Eita, Marri, não sai do meu pé. Tá aqui no meu pé. Gente, deixa eu mostrar pra vocês, ó, o pezinho de jabuticaba. Olha aqui, que delícia. Já tá começando, ó, a dar as frutinhas, ó. Todo floridinho. Pena que tá verde, ó. Né, Zã? Se tivesse madurinha, ó, já ia comer a jabuticaba. Olha como tá bonita, gente, a jabuticabinha. E tem bastante, hein? Olha pra cá como tá bonito. Lá em cima tem um monte, ó. Pezinho de jabuticaba. Goiaba nem se fala, tá caindo pro chão. Olha lá, gente, ó. Só que é ruim que elas têm bichinho. Olha lá em cima, ó. A Isa tá aqui colhendo pimenta. Fala bom dia, Isa. Oi, gente. Bom dia. Tô aqui tentando colher pimenta. Já caiu um pouco pro chão. É camari, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Não vou colher muito, não. Ó, é camari. Elas é pequenininha. É bem pequenininha. Não rende. Ó. Ela tá colhendo aqui pra levar pro São Paulo, né, Isa? Isso. Adoro pimenta. É. Eles vão embora hoje, gente. Que pena. Daqui a pouco nós já tá partindo. É, mas logo, logo você volta, né, Jô? Com certeza. Logo, logo ela volta. É, eu falei pra ela que ela tem que vir pra ficar uns 15 dias. Gente, faz 6 meses que a minha irmã mora aqui. Essa é a terceira vez que eu venho. É. Sou eu que venho mais. Praticamente, se somar, dá dois meses, né? É, dois meses. É. Aí, gente, a pimentinha, ó. Bem verdinha, bonitinha. E é isso. Você viu o pezinho de laranja? Só que tem umas laranjinhas também? Eu vi. É, deve ser goiaba. Aqui, gente, pezinho de laranja, ó. Tá com as laranjinhas ainda crescendo, ó. Será que é laranja esse aqui? Não sei não, hein? Tá parecendo, né? Tá parecendo. Acho que deve ser, sim. Que ele é diferente do limão, né? Outra madura ali, outra pimenta. Outra pimenta madura? Essa pimenta ela amadurece, gente, mas se deixar no pé os passarinhos comem. Então dá para fazer verdinha também.
pegar muito não, hein? Peraí que eu vou ajudar você a pegar. Não. Banana não tá dando ainda mais, não. Já tirou 2 cachos de bananas, ó. Gente, pessoal, já tá aqui tomando um cafezinho, né? Olha lá, ó, daqui a pouco vai pegar a estrada, né, Tonho? É. Caminhadinha boa. Isso. Mãe tá ali também, né, mãe? É. Tomar um cafezinho, né, mãe? Bora. Pra forrar o estômago. Bora lá. Bora lá. Pai tá ali também. Estão ajeitando as coisas, né, Zan? Uhum. Carregar o carro já. Já tá carregando o carro. Mãe, tem umas coisinhas dela aqui. Você arruma 7:30, eu trago. Né, mãe? Tá ajeitando o carro já, né? É. Eu tô querendo que eu traga o carro, o versário, o carro que eu tô vendendo, pro Felipe. Ah. Ele falou o que quer. Eu falei, se ele me dá 7:30, eu trago pra ele. Não, era 7, porque 7:30. Não, pro 7 eu faço 7. Ah, tá. Já bateu uma água no carro, gente. Olha como ficou limpinho, ó. Né, Tonho? É. Bateu uma água no carro, ficou brilhando, hein? Top. Top, né? Pra pegar a estrada. É. Ô, por que esse carro tá brilhando tanto, Tonho? Você fez a funilaria dele? Ah. Dentro, o capô e coisa. Ah, ficou bonito, hein? Primeiro, não é? A minha, primeiro, a sua? Olha lá, gente, eles estão carregando o carro. Colocando as malas, ficando tudo arrumadinho. Vira pra cá, Júlio. Gente, eu vou levar tanta coisa de Minas Gerais, é cambuca. A mãe tá levando cambuca, né, mãe? Milho. Ui, desculpa, que pra nós, a gente lá é novidade, né? Então é. A gente vai, eu vou lixar ela, vou vernizar. As mudas de planta, né, a mãe? A muda de planta vai no meu pé. É. Olha, nós vamos queimar aqui, eu tô precisando aqui. As coisinhas muito bom. Até água pra beber no caminho, eles estão levando água daqui, né, amor? É. Que a água daqui é boa, né? É boa demais, fresquinha, gente. Família abençoada. Marie, já pegue não, viu? Você vai levar aquele saco de mim? Vou trazer. Sim. Vai. Ô, oh, poxão. Vou trazer o saco de mim agora. Vixe, metendo couro na sacola, gente. Ué, precisa nem falar, o povo já viu, ué. Ô, Fê. Fê. Pega aquela ali pra colocar. Bora, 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 bora. Peraí. Desculpa alguma coisa, viu? Meu Deus, amém. Próxima vez eu vou. Vou ver quanto que eu venho aqui de novo. Tá bom. Não vê não, já me falaram o mês já, hein? Não, não vem com conversa não, hein? Tá, tchau, filho. Tá, tchau. Deus abençoa. Vai ficar muito feliz de vocês virem, viu? Tchau, te amo. Fica com Deus. Já virou menino, já tá cuidando bem. Magrelinho. Tchau, Deus abençoa. Ó, vou falar de novo. Obedece sua mãe e seu pai e cuida da sua irmã, viu? Falou é uma vez só, não pode falar duas. Falar duas ele já vem com a chinela. Com a chinela quente já, pro lombo. É legal. Deus abençoe, meu irmão. Eu que agradeço, rapaz. Nós fica sempre feliz de vocês virem pra cá, né? Mas vem pra passar 5, 6 dias, 7 dias, 10 dias. Pra ficar mais tempo com nós aí. Ó, o FL. Amém, meu irmão. Deus abençoe. Tudo que você fez por nós. Ah, que isso, nós não fez nada aí. Amém. Nós só recebemos. Bonitinha, foi embora. Tá dormindo. Tá dormindo. Quer ir lá? Vai lá, fala oi pra ela, vai lá. Lá. Vai lá, véi. Vai lá, tchau. Ok. Eu vou lá pegar. Vai lá acordar. Deixa ela acordar, pode ir lá falar tchau lá. E aí, o poçante já tá aquecendo? Tá esquentando pra meter marca. É. Se quiser. E aí, tia Ziza? Vai que vai, né, tia Ziza? Tá quase 2 horas. Olha aí, gente, olha o neguinho ali. Fala, meu tio João, meu cabelinho de pomba. Vai lá, dá tchau. Aí, olha o povo vindo ali. Falou tchau pra pequena? Vamos colar.
Ela já tá dormindo, né? Ela acorda mais tarde um pouquinho. Mais uma vez. Tá bom? Não vai esquecer do meu vídeo. Esquece não, ué. Ligada. Sempre ligada. Sempre ligada. Tá bom, Felipe. Que Deus abençoe. Deus abençoa. Vai com Deus. Aí na época das pescas, que libera as pescas, você vem pra nós pescar? Vamos pescar uns brutos no rio aí. Não fecha não, deixa que ela feche, filho. Pra dar força. Tchau, gente. Tchau. Vai com Deus. Volta, não sei que dia, não sei quanto, mas volta. Não tá acabando sua marcha aí, não? Tchau, gente. Vai com Deus. Vai embora. Mais uma visita boa que vai embora, né, filha? Tava mamando. Levanta a mão. O neném tava mamando. Tava mamando? Olha lá, levanta a mão que vai dar tapa. Tá, tchau. Lá. Foi embora. Deus abençoe mais essa viagem, né? É. Vamos chegar? Vem, gatinha. Gente, agora já é um pouquinho mais tarde. Estava aqui dando organizada na casa, né, amor? Na casa. Que o pessoal já foi. Aí agora nós vamos estar abrindo os presentes aqui da Keila, né, Keila? Junto com a Kelly, né, Kelly? Isso aí. Yeah. Ó, gente, os presentes estão tudo aqui na cama, ó. Aí tem uns que já tá aberto, gente. Porque, tipo assim, ó, os brinquedos, ela quis brincar, né, amor? É. Aí acabou abrindo. E aqueles ali foi o que o pessoal de São Paulo trouxe. Minha mãe, minhas irmãs, já tá aberto. Mas eu vou estar mostrando tudo no geral pra vocês. Né, amor? É isso aí, vou mostrar pro fogo aí. Vamos mostrar, deixa eu virar aqui. Ó, gente, ó. Tem bastante presentinho que ela ganhou, né, amor? Bastante coisa. É, bastante roupa, bastante coisa. E aí, ó, esse daqui foi da minha irmã Ziza, veio com sabonete da Natura, ó. Aí, esse aqui já tá aberto, é porque ela que trouxe. Aí, quando no dia que ela chegou, nós abriu, né? Aí, esse daqui é da minha irmã Cristina, ó. É. Ela deu essas três aqui. Esse short, esse camiseta. Esse aqui é de mão comprida. Não, mãe, pera aí, mãe. Cadê o controle que é? Dá pra ela. Aí, minha mãe deu essa blusinha aqui com essa calça, ó. E essa sainha, olha que graça, gente. Essa sainha com essa blusinha. Né, dona Keila? Você gostou do presente da avó, fia? É? Gostou? Aí aqui, vamos começar a abrir agora, né, amor? Aqui tá os fechados, gente. A gente vai começar a abrir. Né? Vamos abrir esse aí? Gente, assim, tem uns que a gente sabe quem foi que deu, né, amor? Mas tem uns que a gente não sabe quem deu. Mãe. Tem uns que a gente não sabe quem deu. Aí, o que, que nós vai fazer? Nós vai... Vai falar, amor, os que nós sabe? O que, que nós faz? Não, certo. Não vou falar nenhum, né? Não anotou, né? É, gente. Como a gente não... No... Teve uns que eu peguei da mão de alguém, das pessoas, assim, que eu sei quem que deu. Mas tem uns que a Keren pegou, né, amor? Que entregou pra Keren. E... Não anotou nome? É. Esse aqui eu sei quem foi. Esse aí você sabe quem foi. Então, mas mesmo assim, é melhor não falar não, mas é porque fica chato. Aí tem uns que sabem, outros que não sabem, né? Ué, mas fala os que sabem. Aí depois quem não souber, fala pra nós. Esse foi o que dei. Isso. Melhor. Esse daí eu também sei. Quem que é? A Celiane. Esse foi a Celiane que deu. Esse daqui foi a Celiane, gente, ó. Olha! Olha que lindo! Como é que faz? Dois que vem? É, a blusinha vai por baixo, a jardineirinha por cima. Ai, que graça! Ó, nenê! Dá pra ela, amor. Aí. Olá, filha, seu presente! Ih, bonito, hein? Ó. Olha! Que lindo, Keila! Mãe, eu posso abrir esse aqui agora? Pode. Agora a Kelly vai abrir uma ali pra Keila, ó. Esse daí, quem que foi? Tem nome? Não.
Só tá escrito com carinho. Você sabe, amor, quem deu? Não sei, não. Eu também quem não. Quem foi que deu aí? Ah, eu acho que eu sei quem foi. Acho que foi quem? A filha do Maninho. A filha do Maninho? É. Ah, ou foi a Bia, a Beatriz. Qual que é? Eu acho que esses dois aqui, ó. Esse, um foi a filha do Maninho, o outro foi a Beatriz. Ah, então aqui nós já sabemos mais ou menos quem é. É. Porque eu lembro que o pacote que elas me entregou foi mais ou menos assim. Foi muita correria também, né? Nem se programou com caneta. Eu nem pensei, gente. É. Sabe quando você tá assim na hora, na correria? Eu falei, ah, tipo, nem lembrei de marcar nome em presente. É bem duro. É duro? O pai ali com a tesoura. Que é isso? Dá pra ela abrir? É, Luia. É seu, mãe? É seu? Né? Olha lá, vai lá, olha lá, ó. Olha lá. Olha que lindo! Dá pra ela, Kelly? Olha que lindo, filha. Uma regatinha. Que lindo. Esse aqui, então, oi, deve ser da Bia. Ou da filha do Maninho. Uma das duas. Né? É. Ô, mãe, esse aqui eu sei. Ó, esse brinquedinho aqui também, ó. Eu também não sei quem foi. Você sabe, amor? Sei não. E esse daqui também, gente, ó. Eu também não sei quem foi. Esses foi os primeiros. Que ela mesma rasgou o saco, né, amor? Esses aí eu nem vi chegando. É. Quando quem te... deu aí, gente, ó, manda mensagem aí, fala, ó, esse foi eu que dei, esse é, foi eu. Se pronuncia aí. Aí ele fala foi... certinho no próximo vídeo pra vocês. Gente, esse aqui eu sei quem deu. Esse você sabe? Sei. Então vai abrindo já, pode abrir. Esse aqui foi o da Luciana. Da Luciana. Porque o Wilder entregou na minha mãe. Ah. Ó. Esse daí deve ser o da ou filha do Maninho. Ou da filha do Maninho ou da Bia. É. Ó. Bonito, hein? É. Ai, gente. Olha lá o da Luciana. Olha uma calcinha. Bonitinha. Lindo, né, amor? É. É, conjuntinho, ó. E ela tava precisando de roupa mesmo, gente. Vocês acertaram. Ó o da Luciana, que lindo. A blusinha com um short. Gostou, fia? Easy, mãe, que festa de presente. Ah, esse aqui tá com escrito nome, ó. O que tá escrito nesse aí? Esse aqui tá escrito... Bele... É... Que? Leila e Silvério. A Leti e a Leila. Letícia e Willis. A Letícia e Willis, ó. É. Abre aí pra nós ver os presentes. Gostou, mãe? A festa que ela tá fazendo, gente, nos presentes. É? Você gostou? Essa aqui foi a Letícia Williams, ó. Olha que lindo, amor. Pra ela ir pra igreja, né? Bonito demais. Lindo, né? Ih, mãe, olha lá ela. Olha os brilhinhos aqui, ó. Os brilhinhos aqui. Ó, você gostou? Aqui os brilhinhos, ó. Olha esse outro, que lindo. Pra ela ir pra igreja também, né, amor? É, ué. Obrigado, gente. Amei, olha. Muito lindo. Eu vou abrir esse aqui da vencedora. Esse aqui, esse aí eu sei quem foi também. Quem foi? Foi a Aninha e o Nenê. Ah, ó, a Aninha e o Nenê. E esse aqui, que é? Você sabe quem foi? Entregou na sua mão? Não. Na minha mão não foi, eu acho que foi. Eu não lembro, não. Na minha também não lembro, não. Eu acho que foi... Ou deve ter colocado lá também. Ó, que lacinho lindo. Que lindo. Um lacinho combinando. Ah, um vestidinho. Que lindo. Vai ficar lindo nela, né? Ui, eu fiz e gutou. Foi neném e a Ana deu você. Gutou? O do pacote vermelho veio essa saia aqui, ó. A saia. Olha essa. Que linda. Quem deu aí, gente, ó. A gente não lembra quem foi, não. Não sei se foi colocado lá. Ah, é uma short saia. Que lindo. É, pra ela ir pra igreja também. Uma... Ó, um conjuntinho. Conjuntinho, ó. É. É igual, ó. Muito lindo, hein? Deus abençoe. Amei também. E esse daqui, amor? Esse aqui eu sei quem foi também, foi a Sara. Sara Wilka? É. Olha. Olha, que lindo. Nossa, demais, né? Shortinho. Bem bonitinho. Olha, que conjunto lindo. Conjunto também, ó. Conjuntinho, né? É. Bonitinho. Olha, bastante roupa. Era o que ela tava precisando, né, amor? Tava precisando bastante. De roupa. Mesmo. Aí ela ganhou dois brinquedinhos também, aí ela gosta também, né, amor? Exatamente. Pra ela brincar. Acabou? Ou tem mais? Acabou.
Tá bom. Nossa, amei, gente. Ó, gente, nós queremos agradecer, né, amor? Deus abençoe cada um. Todo mundo, viu? Que dê os parabéns aí, direto ou indiretamente. É, obrigado a todo mundo pela presença, todos vocês, viu? Que torcem por nós aí, que Deus abençoe. Deus abençoe todo mundo que compareceu, que não pôde comparecer também por algum motivo. Deus abençoe muito a vida de cada um. A gente se sente acolhido, né, na pratinha, porque a gente mudou, né? E cada vez mais, assim, as pessoas acolhem nós aqui, é bom demais, né? Povo abençoado aí, que Deus abençoe grandemente. É isso mesmo, gente. Agradeço todo mundo aí. Que Deus abençoe todos, tá bom? Muito obrigado pelo carinho com as nossas filhas, né? Também, né, mãe? É, ué. É, de coração. Deus abençoe, gente. Deus abençoe. Família Pratiense. Ai, Minas, rapá. Um beijo, né? E um abraço em todos. Quanto presente, né, Via? Você achou bonito, Kelly, esse presente? Sim. Show, né, Via? Todos bonitos. Olá, gente. Em dezembro é o seu também. Aí depois. Já passou. É, aí o ano que vem a mãe faz, você ganha um monte de presente também, né? Sim.